Ah, filho, como eu te amo. Você é a parte mais linda da minha história. Você é minha riqueza aqui na terra, filho. Não existe e nem existirá nesse mundo um amor maior do que o meu por você. Você é a minha riqueza, a minha felicidade. Você, filho, é a minha prioridade. E desde o dia em que você nasceu, mudou completamente a minha vida. Te amo, filho. Obrigada por me escolher como sua mãe.